is not because you have a block of weak stabilizers. Martial arts tricks and a more than ability of this particular chemistry art is not serious, is your last commitment. I will try to assert to shoot his acrobacies. I will try to get the most powerful practice of karate, taekwondo, kung fu, and taekwondo. O Brasil é um esporte ainda pouco conhecido, mas já começa a despertar a curiosidade de muitos praticantes de artes marciais. O Ministério de Justiça vai saber hoje, Juliano Menezes e Matheus Simão, muito bem, dois praticantes de Martial Tricks. Como é que vocês descobriram o Martial Arts Tricks? A gente começou a treinar saltos mentais, normal, em monte de areia e grama, até a gente se encontrar. Só que foi com a internet, por meio de YouTube, que a gente começou a ver os vídeos de pessoas dos grandes, que já conheciam a modalidade. Os Estados Unidos, Europa, todos os lugares. França, basicamente, vários lugares. Vários lugares. Isso você descobriu por quanto tempo? Tem uns 4 ou 5 anos. 4 ou 5 anos. Hoje, aqui no nosso país, ainda não existe uma academia de martial tricks. Não, na verdade não. Vocês aqui, somente, vocês são os primeiros a praticar essa modalidade. Nós fazemos parte do grupo pioneiro, porque no Brasil tem vários times, porque a gente sente que tem um time que treina em várias partes do Brasil. E até mesmo uma vez por ano, a gente tem um encontro que é o evento do Brasil. Que é o maior dos Twisters brasileiros, né? Brasil Twisters Alliance. Certo. E a gente combinou para todas essas pessoas, esses grupos, se reunirem, trocar informações, participar dos encontros. Normalmente dura uma semana. Então, com isso, a gente tenta... Vocês realizaram quantos encontros? Quatro. Foram 3 em São Paulo e 1 em Belo Horizonte. Agora, eu pego aqui a camisa para o Chiquinho, o cinegrafista, mostrar para o espectador a camiseta... do Brazilian Trick Series. Olha, já que o Brasil vai ter um encontro agora? Não. Agora o Brasil, desde março, vai o que seria oficialmente o nosso primeiro campeonato, no caso. É. A primeira divulgação. Mas isso agora vai ser regional. Você sabe que os praticantes aqui do Estado Federal da Região Sul, hoje você, brasileiro. Ele vai ser aberto, mas há convites, né? Que realmente o nosso Trick ele é aberto para os praticantes de qualquer estado pode participar. Segundo as regras, né? Que para tudo o regra, no caso, para que ele possa eventualmente fazer a apresentação, a forma dele. As regras estabelecidas por vocês. Os regulamentos de são as principais. Mas apresentações de formas? É. As apresentações de formas, eu tenho que chegar, se apresentar, aí pedir permissão para o juiz para ele começar a apresentação de formas, no qual você cria um kata, que é uma luta imaginária, digamos assim, você cria seus próprios movimentos. E aí você acrescenta vários movimentos acrobáticos de Martial Tricks. Então, é isso, final da forma, e com isso eles vão avaliar suas habilidades técnicas, base, socos, direitos marciais e os seus saltos. Existe algum estado que hoje se sobressai aos demais? Ou os praticantes de Brasília estão no mesmo nível que os de São Paulo, do Rio, enfim, de outros estados? Eu acho que estamos todos no mesmo nível. Mas tem muita gente aí, Belo Horizonte, por exemplo, tem um grupo muito forte lá, que é o Extreme Tricks. Quem se destaca mais no Martial Tricks? O praticante de karatê, do taekwondo, do kung fu, o capoeirista? Vendo por um todo, o atleta de taekwondo que chuta mais, ele tem mais facilidade para ele ganhar mais para os dos outros. Não, não é uma vantagem. É porque acaba que ele vantagem alguns movimentos e ele só acaba perdendo também. Movimentação do braço, o karatê leva muito mais à frente. Quantas horas você treina karatê e quantas você treina o martial tricks? Karatê eu treino 2 vezes por semana. Uma hora, apenas 2 vezes por semana. Apenas 2 vezes. Na verdade, 2 horas para treino, eu faço 2 horas. E é bastante. Para mim mesmo, mas é a hora que eu sei da hora, então a gente está sempre lá. E de martial tricks, quando você treina? 3 vezes por semana, segunda e quarta são 2 horas e meia cada treino, e sábado são 4 horas e meia. 4 horas e meia. 4 horas e meia. Eu vi que a exibição que vocês gravaram, trouxeram aqui para o estúdio, era realizada no gramado. Olha aí, estão passando bem. O gramado não era aquilo que vocês entregam propício para uma exibição como essa, porque, eventualmente, o gramado vai ser completamente. Vai ser um tapete, vamos dizer assim. Né?
Você não corre de uma sobrada no tornozelo, no joelho? Já sofremos várias vezes e continuamos sofrendo. É mesmo? Exatamente. Agora, isso não é muito saudável, não, né? Não. É porque o local do quadro seria um ginásio básico olímpico. Mas aqui no Brasil é muito difícil de conseguir. As lesões não estão nas tornozelos? As situações. Tornozelo, joelho, ombro, distensões musculares. Vários tipos de lesão. Tudo quebrado. Você já passou por tudo isso? Já. Três meses passamos por isso. E você, Retan? Chegando quase mais um caso, eu vou ficar me recuperando de um dormir agora, para ser mais específico. Tem uma pessoa. Exato. Muita força, muito treino. Aquilo que até que eu falei da questão da quantidade do tempo do treino, é justamente por causa disso. Porque em uma chapa, principalmente, se não houver aquela dedicação firme, é muito difícil evoluir. Você tem de fundo quantas vezes por semana, quantas horas? Seria mais ou menos o mesmo isso. O tempo seria 2 horas por semana, no máximo 1 hora e meia de aula. E o trix, que seria esse tempo? Porque o trix é a gente que vai saber. Essa informação que a gente quer saber. Muitas pessoas confundem os praticantes de artes marciais com os brigadores de rua. São pessoas violentas. Eu sempre faço questão de esclarecer aquele pergunta seguinte. Olha, vocês estão contando de burocrático. Porque quem pratica uma arte marcial, uma luta, geralmente é uma pessoa extremamente calma, centrada, e faz uma confusão. Não faz a confusão como o gato faz a matéria. Essa não é verdade, não é? É uma verdade. Porque quando você faz uma arte marcial, você passa por toda uma doutrina. Você passa por toda uma filosofia. Por exemplo, no Karatê, a gente tem um lema lá que a gente treina para não lutar. Porque a gente treina lá dentro da academia. E a gente não... E uma coisa é lutar, outra coisa é brigar, né? É, exatamente. Essa também é a filosofia do Kung Fu. Principalmente. O Kung Fu, eu já vi que a filosofia era, no caso, desde o início. Você faz aquilo para você fazer bem feito. Então, você está treinando para que só o dia a dia seja melhor. Aí, eu acredito, né? Pela intervenção, a gente passa por todas as coisas, não tem nada de agressivo. Então, todas as pessoas que praticam arte marcial com seriedade, levando aquilo como um esporte, geralmente são pessoas extremamente calmas e centradas. E quando tiver confusão, essas pessoas não estão. Porque já saíram da confusão há muito tempo. Agora, tem prazer em ver você temos aqui. Agora, parabéns pela modalidade, que é espetacular. E antes de nós encerrarmos, se vocês me permitem, eu vou divulgar aqui o e-mail, lá do Natê, e o telefone do Juliano para os espectadores que querem fazer contato com vocês, quem sabe, se tornarem amanhã mais um praticante do Marshall Arts Tricks. Muito bem. O e-mail do Natê é natê.com.br, vou repetir, natê.com.br, e o telefone do Juliano para o meu Brasil, 9115-7515. É isso. Exatamente. Tá certo. Parabéns. Tá. Parabéns para ser de vocês e me precisa virar para o prefeito. A gente agradece essa oportunidade. Nós vamos para o trabalho, vamos ver em seguida com o terceiro e último bloco do Vixen Notícias.